E aí pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Lordes Mobile, né? Então, hoje eu vou estar mostrando sobre os resultados que nós tivemos no Festival de Guilda. Abrir os presentes e falar de algumas atualizações que tivemos aqui na conta, né? Então, acordei hoje cedo, então sempre tem umas coisinhas para fazer de um dia pro outro, né? Mas vamos lá? Cadê? Festival de Guilda. Festival de Guilda, vamos ver como é que a gente ficou. A gente mantivemos aqui, né? Mas não conseguimos subir aqui de manopla, eu acho. Então permanecemos, mas pelo menos também não caímos, né? Mas é isso que aconteceu. Cara, eu acho que é bem difícil a gente subir. Eu acho que vai ser bem difícil subir. Ó, diferença 132 até 100, é mais ou menos, né? Mas é bem difícil ficar subindo, né? Mas whatever. Vamos coletar aqui os presentes. Desses três, eu vou pegar o baú. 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 Esses dois eu não vou precisar porque eu já fiz todos os upgrades, então vou acabar pegando esse aqui. Experiência também não vou precisar. Tomos de guerra também não vou precisar, então vou pegar o baú. Desse eu tenho preferência a gema de ataque, então vou pegar esse de ataque. Desse aqui acho que eu vou pegar esse aqui, o Steam Path, né, pra fazer os lunitas. Desses três vou pegar o baú, baú, coraçãozinho. Eu tenho preferência a gema de ataque. Cavalaria, defesa. Vamos pegar esse aqui, vai. Desses aqui, que é isso? Melhora a velocidade de pesquisa em 10% por 1 hora. Não, vou pegar esse aqui, energia. Baús, baús e mais baús, gemas. Opa, tem gema de ataque aqui. Não, acho que eu vou pegar gema desse aqui. Defesa, defesa. Ah, vamos pegar esse aqui mesmo. Ó, esse gema de ataque, se eu não me engano, acho que eu peguei. Eu tenho uma gema de ataque no amarelo, né? Ah, mas só tem ele, então vou acabar pegando gema também. Desse, acho que eu vou pegar esse aqui pra juntar, né, os negócios de familiar. Eu tô entre gema ou acelerador. Acho que eu vou pegar gema. Desses dois eu vou pegar o baú. Eu tô entre pegar ou gema. O baú, vou pegar baú. Oh, vou pegar esse aqui, né? Esse aqui que é mais. Ó, pegar Bon Appetit ou o coelho? Deixa eu dar uma olhada no familiar. Bon Appetit ou coelho, né? Vamos ver, vamos ver. Bon Appetit, Bon Appetit. Eu tenho Bon Appetit, tenho quantos dele? Tenho um. E o coelhão? Tenho dois. Deixa eu ver qual dos dois é bom. Max HP. Defesa de atirador. Esse aqui, uma vez ativado, o líder ele escapa. Ah, é interessante. Bon Appetit. Ataque de infantaria. Ó, esse aqui também é bom. Destrói 5 a 15% de todos os recursos em um inimigo. Cara, os dois são bons, né? Acho que eu vou pegar. Deixa eu ver. Acho que eu vou pegar. Qual que tem menos?
Eu tô tendendo mais pro Bon Appetit. Um. Deixa eu pegar Bon Appetit. Então vamos aqui. Festival de Guilda, coletar Bon Appetit. Ah, tem o Frostwing. Frostwing, deixa eu ver o Frostwing. Frostwing. Ó, ele. Defesa. Ataque. Travel time. Ele aumenta a velocidade de viagem. Eu não sei o que que é vantagem. Aumenta a velocidade de viagem. Acho que quando for atacar, talvez reduzem 50% a velocidade de viagem. Bom, eu acho que vou de Bon Appetit mesmo. Então vamos aqui. Festival de Guilda, coletar. Bon Appetit. Opa, desse aqui eu vou pegar o Gargantua. E desse aqui, que é isso? Ambares. Quatro ambares ou gemas. Ambares ou gemas, vou pegar ambares. Então é isso, esses 25, 26, 27, a gente só vai conseguir desbloquear se subir aqui, né, a luva, não sei. Então é isso, deixa eu coletar aqui os presentinhos. E vamos abrir os baúzinhos, né? Então deixa eu primeiro aqui, que é isso? Whatever. Vamos, ó, por enquanto eu não tenho mais coisas para upar. Eu vou até mostrar o set, né, para vocês. Então vamos abrir os baúzinhos primeiro. Vou abrir tudo de uma vez. Frostwing. Oh, tem esse coração aqui também, é bem raro. E ainda mais no Lilás, cara. Interessante. O que mais? Snowbeast é a coisa que vem nas missões diárias. Griffon. Jadirme. Eu tava querendo aquela esfera. Mas, whatever. Semente. Pô, não veio semente. Mega Maggot, é o Mega Maggot. Opa, veio esse aqui também. No verde. Mas ainda falta muito pra poder upar. Eu acho que o Taça tá usando ele, se eu não me engano. Não, não é Taça, é outra coisa. Depois eu mostro pra vocês. Green Reaper. Não veio aquele caveirinha, então. Grande bosta. Vamos ver o frasco. Não veio o frasco, que bosta, não deu. Hard Rocks. Ambares, o Mano Verde, beleza. Steam. Oh, dois no lendário, cara. Acho que vai dar pra upar alguns sets aqui. Eu tava precisando muito desse aqui. Eu vou poder upar, eu acho que, ou melhorar o set do Rootclaw, da Corujinha, Shigade. Vamos ver o que eu consigo upar. Ah, deixa eu mostrar como é que tá meu set. Meu set de cavalaria tá assim. Tá tudo no azul, então dá gosto de ver. Né? Meu set de arc, esse aqui tá mais ou menos, né? Então vou precisar upar esse aqui. Pra upar esse aqui, falta pouca coisa. Só um cérebro, então eu já consigo deixar ele no azul. E esses aqui também eles vão demorar um pouquinho. Ó, eu preciso desse aqui, ó. Ó, faltam uns três aqui, então preciso matar mais Mega Maggots, né? Então, esse aqui também vai demorar um pouquinho. Mas já tá quase indo pro azul, todo o set de atirador, né? E de infantaria. Infantaria também
Ó, esse aqui também. Se aparecer o Saberfang, eu já consigo, porque esse item é fácil de conseguir, né? Então acho que talvez no próximo, quando aparecer o monstro, eu já consiga upar ele. E que mais? Esse aqui vai ser um pouco difícil, porque eu preciso dessa bossa aqui, né? E esse aqui é bem, bem difícil você conseguir. Mas eu acho que talvez dentro de uns 3 meses eu consiga, né? Quem sabe? Ou se tiver algumas trocas extravagantes de novo, né? Que mais? Ah, deixa eu ver se eu consigo upar alguma coisa. Ó, consigo upar, ó, o set, né, do Steam Pack. Ó, vou upar a arma primeiro. Deixa eu fragmentar. Cara, isso aqui é muito legal. Vou dividir. Então vamos upar essa arma. Né, deixar no verde. Eu não gosto de deixar no branco. Assim é bem. É deprimente ver no branco. Ah, caracos, mano. Por que pega tanto item? Mas. Então esse aqui vai ser o próximo. O que mais que eu consigo? Ah, eu consigo upar esse aqui. Nossa, ele pega muito desse aqui. Mas ainda bem que veio um lendário, né? Então acho que eu vou poder upar uns 2, 3 itens do set do Steam Pack, alguma coisa. Steam, ó. Cadê? Qual que é o negócio? É o Steam alguma coisa. Steam Path 7. Pra que serve esse set do Steam Path? É pra você melhorar na velocidade de produção de lunitas, né? E pra que você serve dessas lunitas? Serve pra você fazer T5. Então, vai fazendo até você ir upando as suas pesquisas, que vai demorar também. Eu acredito que vai demorar no mínimo uns 2 anos, mínimo, sem botar dinheiro, né? Que você vai ter que fazer. Você vai precisar desses tomos aqui, tomos arcaicos pra fazer. Cadê? Gear. Você vai fazendo todas essas pesquisas, vai melhorando. Até desbloquear os T5. Mas, cara, vai precisar de muito tombo arcaico. Tá. Eu acho que com esse aqui que eu tenho aqui, não vai dar nem pro cheiro. Então, pra mim eu não tô nem. Não tô focado. Eu tô focado em pesquisas pra talvez em breve tentar pegar o Pacto 4. Né? E que mais? De monstro, já tô quase finalizando. Né, tô fazendo a última pesquisa. Eu posso acelerar? Sim, eu posso, mas por que não acelerei? Porque eu tô esperando o infernal de pesquisa que apareça o como é que fala? O vigilante, né? Então só aquela pesquisa do monstro é de 30 dias, né? Então se eu fazer, acho que já vou conseguir matar uma boa parte do infernal, né? Então só tô esperando aparecer o infernal com o vigilante. Aí eu dou uma acelerada e eu consigo fazer e ganhar mais medalhas do vigilante, né? Deep Root. Ok. E como é que estão os meus heróis, né? Os meus heróis, da última vez eu estava melhorando o elementalista. Eu deixei ele no máximo. Por quê? Porque eu estava querendo produção de comida no máximo. Então agora, com as tropas que eu tenho, tava dando negativo. Agora está dando. Deixa eu colocar o set de comida. Esse aqui é o meu set de comida para aumentar a produção de comida. Então agora a comida tá positiva, né? Então por hora eu tô tipo uns 300 mil. Ele tá me gerando 300 mil de comida, né? Então eu gosto de deixar comida no positivo, eu não gosto de deixar a comida no negativo, né? Então vou manter assim, né? E melhorando aqui as minhas pesquisas, ok? Eu poderia fazer mais tropas, sim, mas eu vou dar uma pausada porque chega uma hora que não adianta você ficar fazendo tropa se você não consegue também garantir o tempo de escudo,
né? E para ser zerado também é aqui nesse reino é rapidinho, né? Você piscou, o pessoal já ataca, né? Então é uma coisa assim que aqui se piscando um escudo já era, né? Então é uma das coisas que talvez não tá me fazendo focar em fazer muita tropa. Assim que eu tiver a garantia de ter escudo 24 horas, talvez eu comece a focar um pouco mais em tropa, mas por enquanto eu vou dar uma pausada, ok? Ah, e outra coisa também é que, nossa, eu lembro que minha secundária também, ele tava com tropas e foi 5 minutos, tipo, eu ia entrar assim na conta. Eu tinha entrado na conta pra como é que fala? Pra ativar o escudo, mas veio chamada, né? E eu acabei atendendo, né? E você sabe, tipo, chamada também não dá pra você ficar entrando no jogo, essas coisas, né? Aí depois que terminou a chamada, foi mais ou menos uns 5 minutos. Eu entrei no jogo, já colou alguém aqui, né? Um clã forte e zerou a minha secundária, né? Então a secundária também tá zerada. Por infelicidade do destino. Mas acontece isso, faz parte do jogo, mas fazer o quê, né? Aqui nesse reino você não pode piscar, né? Com escudo. E deixa eu aproveitar. Ah, deixa eu mostrar os meus heróis também, né? Elementalista, já tô botando quase todos no rank 8. Só falta botar algumas peças de armadura. Então só tem esses dois heróis, mais esse aqui. Então, uns três heróis pra eu deixar no ranking 8 no máximo. Então só falta completar essas peças de armadura. Eu vou aproveitar esse evento que está fazendo gastar menos stamina ou vigor. Né? Ó, em vez de 8 está gastando 4. Então eu vou gastar esses coração. Né? Então tem que aproveitar esses momentos para você melhorar bastante o seu herói, tá? Então é isso que eu vou fazer. Vou focar nela. Porque ela também eu uso bastante pra caçar o monstro, né? Será que já dá pra upar? Falta quanto? Não. Três, falta quanto? Falta só um. Eu vou gastar o vigor. Vou gastar mais um. Opa, já consegui aqui a pecinha. Agora qual mais que tá faltando? Esse aqui tá faltando três. E esse aqui tá faltando 9. Eu vou ficar nesse aqui. Se bobear, acho que até essa semana eu consigo botar todos no ranking 8 com todas as peças de armadura completa. Aí depois que colocados todos no ranking 8, aí eu vou começar a melhorar esses heróis e ficar focando nas medalhas, né? Então é outra coisa que eu também vou dar uma focada. Eu acho que até final do ano eu consigo botar todos os heróis free, grátis, né? No dourado e vai ficar sobrando esses vigor. A não ser que eu compre novos heróis, né? O que mais? Deixa eu matar os monstros também. Deixa eu pegar meu celular. Ah, e outra coisa também. Eu tava querendo upar, né, o meu set de caça na minha secundária. Tinha aquele evento 1 mais 1, mas não veio o set de caça. Né? Eu fiquei esperando um ou dois dias acompanhando, mas não veio, né? Então não deu pra melhorar o meu set de caça. Eu tava querendo melhorar da minha secundária, mas não deu. Infelizmente. Aí eu vou tentar matar esse aqui, uma hora e pouco. Eu tenho que já também finalizar logo, né, esse vídeo, porque eu tenho aula.
daqui a pouco, aula de inglês, né? Então, já já eu vou ter que sair. Aí eu vou entrar com a minha secundária. Isso aqui é. Tá, beleza. Let's go for a hunt. Aí vocês vão ver a minha secundária também indo. Aqui com a minha secundária aqui, deixa eu ver. Esse aqui, esse aqui, esse aqui. Esse, esse. Vamos lá. Aí minha secundária também tá indo. Vengeance for the fallen. É bem legal, né? Quando tem duas contas. Darkness is the one true justice. Seis ponto sete sete, 8.24. É, eu não sei se é... Será que 7 faz muita diferença, cara? Porque eu não tô vendo assim tanta vantagem. Porque se eu paguei, eu comprei vários packs, ó, 6.64, e ele com 7 um pouco mais avançado, 9, é 3% de diferença. Eu não sei. Esse set de caça eu não vejo assim tanta diferença. Let's go for a hunt. Na minha humilde opinião de bosta. 7%, 10%, 9%. Então a diferença entre ter set um pouco mais avançado é de quase o quê? 2%? Eu não vejo assim tanta vantagem. Ah, tá de brinques. Ah, vou ter que usar. Darkness is the one true. Nossa, por 0.01% é sacanagem, hein? Aí outro eu vou usar pra matar aqui o... Eu vou fazer só um ataquezinho aqui. Ah, esse aqui é... Nossa. Vamos ver se eu consegui algum item. Só umzinho aqui. Let the storm rage on. Cara, será que ele consegue matar? Vou ter que matar com a secundária pra... Bom, pra mim já deu. Deixa eu colocar aqui o set de comida. Tomara que ele mate, né? No mínimo. Mata, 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 mata. Ah, tá de brincadeira, 0.75. Vou ter que matar com a secundária pra ter a meta de monstro.
Pronto, eu matei. Então, acho que já deu, gente. Já deu pra mostrar as atualizações da conta, algumas novidades. Falei sobre o festival de guilda. E acho que é isso. Acho que é isso. Eu vou ter que também sair porque tem aula. Então, mesmo sendo feriado de carnaval, a gente tá na ativa. E tamo que tamo estudando e melhorar o idioma, né? Porque sem inglês a gente não consegue viver hoje em dia. Então é isso, gente. Espero que vocês gostem dessa gameplay. Deixa aquele like ou dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!